Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Cavaco na área, galera, e atendendo a pedidos. Olha quem voltou. Ghost Recon Future Soldier. Não, galera, não é Ghost Recon Future Soldier. É Ghost Recon Phantoms, é o free-to-play da Ubisoft. É, lembrando que esse jogo é grátis, é um free-to-play. Então você pode baixar ele ou pela Steam ou direto pelo... pela Uplay, galera. Deixa eu virar aqui, pera aí um pouquinho. Caralho, esqueci como é que pula aqui. Ah, lembrei, oi. E galera, é o seguinte, fazendo um comentário ao vivo aqui, faz tempo que eu não faço. Aí, pegamos a C. Lembrando que esse jogo não adianta rushar, galera. Esse jogo é isso aqui, ó. É marcandinho, de boa. Camperando mesmo, né? É, camperando mesmo. É o jogo do camper. Mentira, galera. É um joguinho muito da hora de jogar, galera. Recomendo. É de graça. Então, se você baixar e não gostar, é só excluir. E se gostar e quiser jogar, é só chamar, galera. Não tenho jogado muito. Eu não tenho jogado muito, galera, porque eu acho muito poucos players pra jogar. É difícil achar uma partida aqui pra gente jogar. Eu vi o cara falando aqui, velho. Tá vendo o cara lá no fundo. Então por isso que eu não trago muitas gameplay, galera, mas é um jogo bem divertido. Galera, o foco do vídeo hoje é falar de parceria. Essa semana eu vou dedicar ela toda a falar de parcerias. E cada uma eu vou fazer com a gameplay diferente. Galera, é o seguinte. Eu fechei uma parceria com uma página do Facebook, que é Imperial Games. É uma página que já tem aí quase 30 mil curtidas. É uma página bem bacana. E o cara tá selecionando, o dono tá selecionando canais para fazer parte dessa page, né? Então, se você tem um canal... Ai, caralho! Se você tem um canal bacana aí e quer fazer parte, né, dessa page, né, me dá um toque, eu entro em contato lá com o dono lá, e de repente aí você pode fazer parte da page. Ou os inscritos que não estão recebendo inbox aí, dá uma curtida nessa página, que de repente você receba meus vídeos, né, por essa página também, galera. Vamos dar uma avançada aqui na B. Já pegamos a B, velho. Caralho, arregaçamos agora, hein? Vamos avançar por aqui. Então, em todos os vídeos, galera, agora, na descrição do vídeo, vai ter o link aí da page, né? Do Facebook. É mais um canal de divulgação aí pra ajudar a gente, né? Ao pessoal chegar aí até os nossos vídeos. Então, por enquanto, quem tá fazendo parte aí, que eu sei, dos meus parceiros aí. Tem um cara lá em cima, tem um ali. Tem outro ali. Tá, porra, velho. Nossa, velho, matou os dois. Batemos de frente, velho. Então, por enquanto, quem tá fazendo parte dessa parceria, né, sou eu, o Maclu, do canal Maclu Games, que é parceiro do canal, tá na minha box. O Léo Sniper, do canal Léo Sniper, também tá na minha box. O Metralha também vai fazer parte dessa page. Então vai ser um canal de divulgação bem bacana aí, galera. Então entra lá, dá uma curtida na page, né? E acompanha os vídeos através de lá também, através do canal, através do Facebook, através da... Galera, a gente precisa de divulgar. Então todo canal de divulgação que acharmos aí, eu vou fazer parte. Então galera, é isso aí. Esse vídeo vai ficando por aqui. Conto com a sua avaliação, conto com o seu comentário. Fiquem todos com Deus e falou!